Ipu is a small remote community in the state of Ceará in northeastern Brazil. 6 hours away from the state capital, it's a quiet farming community. 50-year-old Luis Bezerra da Silva has lived here all his life. Trabalhei muito na roça. Quando era mais novo, eu era mais melhor das mãos, né? Dos pés. Tudo eu sou da lavoura mesmo. Cortando a terra mesmo. Me criei assim, trabalhando mais meu pai. For over 40 years, wart-like growths have been spreading over Lewis's body. In the last 5 years, they have got so extreme that he's been unable to work. Se bicho aumentar na minhas mãos, nas minhas pernas, meus pés, aí eu não posso fechar as mãos, aí não consegui mais pegar no cabo da enxada nem nada. A trabalhar, aí eu parei. Aí não consegui mais nada, aí pronto. Following a recent appeal for help, Lewis is preparing to visit a specialist who he hopes can treat the condition and give him back his independence. Growing up in such a rural location, Lewis's childhood was centered around helping out on the farm. But when Lewis was just 9, a painful bump appeared on his foot. Também elas começou de uma só, e eu não sabia o que era. Aí começou a nascer, né? Eu cortava aquela, maior que tinha, ao redor da cana nasceu bocado. Aí foi indo, aumentando, aí não teve mais jeito de eu ficar bom. For years, the warts kept spreading, forming hard clusters all over his hands and feet. As no local medics have ever found an effective treatment, Lewis has slowly become more and more debilitated. Eu trabalho, lavo alguma coisa que eu não posso. Não posso fazer nada. Mas para fazer comida, quem faz é a minha irmã. Ela faz, ela lava. Só isso mesmo. Para comer, eu já pego a colher, já entra assim, dois dedos e é segurando com os dedos assim. Tem vezes que a colher até cai. Aí eu não consigo fazer nada. 5 years ago, Lewis was forced into early retirement, when his feet became so painful he could barely walk. Só que não pode ficar mais, é só o pé e a mão. No meu corpo eu não sinto. Não sinto mais nada no corpo não. Só nos pés e na mão. Mas eu, quando eu vejo uma pessoa trabalhando, meu destino é de eu estar lá, cortado deles, né? Mas eu não posso. Não posso nem sair de casa, não posso nem andar por dentro do legume, que não dá para caminhar. Once nas canelas dele, aí eu me lembro que ele se arrumava quando ia pros forró, nas danças. Aí quando ele sangrava a mão, todo mundo ficava com medo, ai que vai pegar em mim. E ele a brincadeira era dele, que ele sempre foi brincar, ele fazia assim em mim. Worried about her uncle's state of mind as he became more of a recluse, his niece Maria appealed for help. Aí eu acho que interfere muito na vida dele, esse problema dele. A gente vê que ele sofre, que ele sente fortes dores nos pés, e ele sente muita quentura na parte que tem mais elas grande, né? E cutucando e eu brigando, quando eu chegava só viu o sangue, era ele. Cutucando tanto. Today, she's accompanying Lewis on the 6-hour journey to a specialist skin clinic in Fortaleza, who have offered to help. E que eu espero é isso, que ele tivesse a consulta, o médico deu um diagnóstico específico e um tratamento que me resolva, pelo menos amenizar. After 40 years with no cure, Lewis is keeping his expectations for an effective treatment low. Eu escutava o que ele ia dizer para mim, que eu tinha jeito ou não. Eu tinha jeito ou não. Se eu não tivesse jeito, ele podia me falar também que eu não tinha medo, não. Today, Lewis is being seen by dermatologist Dr. Gonçalves. E o seu nome? Esse, hoje em dia, seu Luiz, tira aí devagarzinho,
O senhor consegue abotoar a camisa? Não, não consigo. Tá, vamos ver aqui agora. O Luiz é portador de uma doença genética chamada epidermodisplasia verruciforme. Mas que o pai e a mãe, eles tinham partes de alterações genéticas que levaram uma parte de cada um ao Luiz apresentar a doença. Epidermodisplasia verruciformis, or EV, is a rare inherited skin disorder characterized by eruptions of wart-like lesions. These warts are caused by an infection with the highly contagious human papillomavirus, HPV. A doença genética não se transmite, mas a consequência dela, que é a infecção pelo HPV, pelo vírus, pode se transmitir. Quando se transmite para uma pessoa que não tem a doença genética, essa pessoa vai ter verrugas que podem sumir, ficar bom, se tratar e curar. Patients with EV have an immune deficiency, which means they can't fight the human papillomavirus, and the warts spread. Com a exuberância das lesões do Luiz, esse é o caso que eu, que tenho 33 anos de atuação na área de dermatologia, é o caso mais exuberante que eu já vi. There is no cure for EV. But Dr. Gonçalves believes that by giving Luis regular boosts to his immune system, he will build up a resistance to the human papillomavirus, which will reduce the number and size of the warts. O que daria uma qualidade de vida muito melhor para ele. In up to 60% of cases of EV, the warts turn malignant and transform into skin cancers. Fecha os olhos, tá? So although Dr. Gonçalves can see no visual signs of cancer, he's removing a small lesion from Lewis's face to send for a biopsy. Vai doer um pouquinho, tá? Now back home, Lewis's biopsy results have confirmed that he does not have cancer. And as he is receiving regular boosters to his immune system, his warts are already starting to reduce in number. Aí agora eu cheguei a ser, graças a Deus eu cheguei a ter esse médico e me deu confiança, garantia, né? Estou com fé de tá bom, né?